Zoe. Ei, Zoe. Bom dia, pessoal. Como vocês estão vendo, é um dia um pouco diferente hoje. A gente vai fazer uma viagem um pouco mais longa de camping com a Zoe em junho. Estamos quase em junho. Hoje é dia 31. Hoje é dia 31 de maio e a gente vai fazer uma viagem no dia 21 de junho, e a gente vai passar um longo final de semana com ela e junto com amigos também. Então a gente resolveu marcar um camping só a gente, passar uma noite para testar a Zoe no camping. Ela ainda é um bebê, então assim, haverão desafios, como por exemplo agora, que ela tá mordendo alguma coisa e eu não sei o que é, e ela tá lá na sala. Peraí. Zoe! Não. Você dá trabalho, hein, cachorro? A gente tá fazendo esse camping teste com ela. Vai ser difícil, eu sei. Só que a gente quer acostumar ela desde novinha com camping, que é uma coisa que a gente gosta muito de fazer. E ela vai ser também uma aventureira. Ela vai ser uma aventureira e ela vai curtir camping. Ela vai colocar tudo na boca, que eu sei, né? E agora ela tá querendo o microfone. O que foi? Vivi foi pro trabalho. Eu fiquei em casa, já deixei as coisas separadas para levar e eu vou encontrar com ela lá e a gente vai direto para o camping. E para de me morder, por favor, tô te pedindo. Dá para você parar de morder? Ai, meu Deus. Ei, stop. Você é uma cachorra. É isso, daqui a 50 minutinhos eu tô chegando lá. Zoe tá reclamando aqui atrás, não tem muito o que fazer. Ela sempre reclama quando entra no carro, mas depois de um tempo ela acostuma. Ela fica com uma carinha de sofrimento, como se a gente estivesse fazendo algo de muito ruim pra ela. Mas faz parte, né? É um bebê, um bebezinho que tem 3 meses indo pra 4. E é normal. Vamos ver como é que vai ser esse camping com ela. Né, meu amor?
Então o Fernando tá exercendo o seu lado lumberjack. Tem que... Faltou só a... Só a posição que é meio falha, né? Falta a camisa xadrez vermelha. Ó. Ó, aí sim, hein? Aí sim, ó. E eu tava pensando assim, nunca foi o objetivo desse canal ser sobre o pet, né? Mas é sobre a nossa vida. Caraca, vidinha. Ó. Ainda bem que pegou em... Ela assustou, tadinha. Ela assustou. Ô, meu amor. Papai Lumberjack te assustou. E agora a gente vai fazer uma tortilhazinha de linguiça. Menos trabalho possível, vai fazer aqui mesmo. Deixar as panelas pro café da manhã. Que café da manhã de camping, gente, é uma das coisas mais gostosas que tem no mundo. Nunca foi, eu tava pensando, a gente tá muito focado nela nesse canal, né? Ah, mas é que assim, o canal ele é focado na gente, agora ela faz parte da família. Então assim, é sobre ela também. É. Né, mamãe? Né, Zuzu? Com esse AirTag que parece um medidor de insulina. Ah, e tem uma coisa que pode ou não acontecer hoje. O Quebec noticiou de que pode ter aurora boreal. Será? A gente perdeu a primeira aurora boreal que rolou aqui. A gente Só não conseguiu ver. É bem fechado aqui, né? Não sei se a gente vai conseguir ver. No banheiro, onde tem um banheiro é mais aberto. Então, assim, se rolar, a gente vai conseguir ver mais ou menos aqui e a gente corre pra lá. Espero muito que role, porque a gente não conseguiu ver da primeira vez. Bom dia, pessoal. Bom dia. Um bom dia diferente nesse canal, no meio do mato. A gente tá sendo humilhado aqui com a galera ali do lado, com fucking trailers de todo tamanho. O cara tem até uma lazy boy campista. A gente tomou café. A ideia é a gente fazer um hikingzinho bem de leve com ela. Hiking? É uma caminhadinha, Não 3 quilômetros. Não assinei pra isso, não. Ah, a gente vai pra casa? Não faz sentido. Não, vamos dar uma voltinha, né? Uma voltinha, mas... Tem trilha pra cachorro. Tem trilha curtinha. Vamos tentar. Mas o balanço foi bem positivo, assim. Ela dormiu bem, ela não reclamou hora nenhuma durante a noite. Ela dormiu, né, juntinho da gente. Juntinho da gente. Assim, ela vai crescer.
Isso, a gente comprou um outro carro. Comprou não, a gente Reservou um outro carro, só que vai demorar pra Vai sair. demorar, tipo, vai demorar para sair. Então, a ideia não é comprar outro carro até pegar esse carro, que é maior, entendeu? Só que a gente não estava contando com... Só que quando ela tiver idade suficiente para entender, ela vai ficar na caminha dela, Eu sabe? duvido. Eu duvido. Mas vai acontecer ela ficar no nosso meio ali, Mas tá não tem tudo espaço, bem. vidinha. Mas ela não vai crescer tanto assim também. Ela vai crescer. Hoje tá fazendo calor, então a gente vai fazer uma caminhadinha com ela. A gente vai primeiro dar uma... Vamos botar tudo no carro. A gente tem que desocupar aqui. Desmontar o equipamento, e aí vamos estacionar o carro em algum lugar, né? É isso aí. E passear com ela. E depois ir pra casa, aproveitar o dia e dormir na nossa cama uma noite. Por mim, eu fazia isso todo final de semana. Deixa eu mostrar o setup lá. Vou mostrar pra vocês a nossa barraca. Aqui é a caminha, supostamente caminha da Zoe, que ela não usou. Aí a gente botou um pipi pad ali, ó, pra caso ela quisesse ir no banheiro, né, durante a noite. Mas ela não usou a caminha. E no banheiro? E nem o pipi pad. E no banheiro durante... E no banheiro, ela vai no banheiro, só que no pipi pad. Aí aqui é a nossa cama, ó. Aqui é a nossa cama. Ele é um colchão feito para o Tesla, no formato da parte de trás aqui, né? Então os bancos eles dobram. E aí tem o colchão. E é isso. Esse é o nosso setup. E o carro ele fica completamente climatizado durante a noite, né? A tela aqui está desligada, mas a gente deixa o Camp Mode ligado, que é o modo de camping da Tesla, né? E é isso, é assim que funciona o nosso acampamento no carro. E aqui é o capô do nosso carro, ó. Como não tem motor aqui na frente, né? Tem um espaço de armazenamento que a gente usa como um guarda-roupa, né? Aqui tem a nossa bolsa de roupa, ó, cabe direitinho aqui. Aí isso aqui é uma bolsa que a gente usa para o banheiro, para levar roupa para o banheiro e tal. E aqui é a bolsa da Tesla, do carregador. Aí cabe tudo aqui, a gente deixa as coisas aqui. E a gente não fecha completamente, né? Então tá sempre aqui acessível, aqui a gente deixa encostadinho, ó. Aí tá direitinho. E a propósito a gente pega o spot com energia e água e o carro fica carregando o tempo todo enquanto está no Camp Mode. A gente sai daqui com 100% de bateria. Literalmente levantamos o acampamento. Agora a cachorra tá debaixo da mesa porque ela se recusa a ir embora. Eu não julgo. Ela tá tipo assim, eu não vou embora, vocês vão e me deixam aqui. Não é comigo. Eu não julgo, se eu pudesse eu faria o mesmo. Por um lapso nosso, não gravamos o desmonte. Porque não tem muito o que desmontar, só guardar as coisas. A gente não trouxe equipamento. O equipamento que a gente trouxe a gente não conseguiu montar. Nosso equipamento cabe todo ali. Exato. No carro. E agora a gente vai dar uma voltinha para aproveitar o dia que tá fazendo um dia lindo. Só tem que convencer a cachorra. Vamos, Sussu? Vamos? Vambora? Vamos dar uma volta? Vamos nessa? Depois a gente vai pra casa. E meu amor? Meu primeiro hiking. Vamos? Vamos aí. Primeiro hiking dela. Já fiz cocô, tô feliz. 4 quilômetrozinho, não é nada. O foco é 15, hein, Zoe? 15, hein? Até o final do verão. 15, hein? Quer dar um presente pra Zoe? Botar ela na grama. Ela adora andar na grama. Olha isso. Pipizão! Ela tá toda suja. Tá imunda. A cabeça dela, você viu? Uhum.